Oha. Eu quero pegar 105% aqui primeiro, Birkin. Eu te falei que eu queria pegar 105% primeiro. Quero pegar 105% aqui. Parada aqui, ainda falta a platina dessa fase. Só falta uma pedra nessa fase. Falta a pedra dessa fase. A pedra daquela fase, ele é muito, muito lixo. Já limpei. Já limpei. Aqui ainda falta a platina e a pedra. Acho que aqui eu já limpei. Já limpei aqui. Aqui eu não peguei a platina ainda. Caralho, cara, o FPS tá abaixo pra cacete. E aí, general dos games, salve. Mas eu não tô querendo pegar as platinas, não. Eu tô querendo. Tô querendo coletar as pedras também. Tá ligado? Pra poder. Eu quero fazer os 105%. Aí, em algumas fases, eu tento pegar a platina, em outras, eu pego a pedra. Vamos assim, vamos só aos poucos. Pega no salame. Eu tô tentando nessa relíquia. Porra, Birkin. Caralho, meu irmão. Eu vou lá na Tomb Time depois, só pra te mostrar como é o esquema lá que tu tem que fazer. E vou te mostrar o meu tempo na Orient Express também. Eu tô tentando nela relíquia. Na Tomb Time, né? Beleza. Depois que eu pegar as pedras aqui, eu vou lá na Tomb Time. Olha só, o FPS tá muito. Olha só, o FPS tá muito baixo aí, galera. Se tá muito ruim de assistir. A velocidade do jogo. Porque pra mim aqui eu não tô gostando muito não desse FPS aqui não. A voz do Rodrigo tá engrossando. Minha voz é a mesma. Ó, tem que ficar esperto, Birku. Tem que ficar esperto, cara. Quando tu for pegar a platina, tu não pode ficar perdendo tempo pra quebrar a caixa, não. Você tem que quebrar a caixa reto, cara. Passa reto, quebra a caixa e continua correndo. Não volta pra pegar a caixa, não, cara. Se tu passar direto de alguma caixa e ter que voltar assim, ó, pra quebrar, não volta, cara. Reinicia. Por exemplo, essa caixa aqui, ó. Digamos que tem um tempo aqui nessa caixa. 1 segundo ou 2 segundos. Tu não pode vir aqui, ó. Tentar quebrar ela, errar. E voltar a quebrar e retornar a corrida de novo. Tu tem que passar e quebrar ela reto, porra. Quebra ela reto e continue correndo. Fiz uma cadela. Da frente, porra. Tô com 43 no de Play 1. Eu consegui esses dias os 105%. Tá ótimo. Com quantas platinas você pegou, general?
Ah, cara, meu Deus, velho. Ah, velho. Quase taquei o PS na fruta que caiu pra conseguir, mas consegui. Eu peguei bastante até. Bastante não é o suficiente, general. Tá, uma tá na faculdade essas orbes aqui. Bastante não é o suficiente, ô general. Tem que pegar platina em todas, cara. Ah, meu irmão! Vou ter que ir na calma aqui, cara. Vou na calma aqui, porque eu não quero ficar perdendo vida aqui, não. Aqui não tem. Só tem checkpoint lá na frente, se eu não me engano. Nossa, velho. Quase que eu morro ali. Vou na calma aqui, não vou correr rápido não. Eu não quero perder vida. Nossa, caceta, meu irmão. Essa água empurra. Eita porra! Corre, vagabundo! Quase que eu me fodo. Rodrigo é muito ruim dessa nova jogada. Se foda, se fuder, Birkin. Acho que eu tenho que voltar aqui, hein? Ou não? Pra pegar as caixas que ficaram pra trás. Vou jogar na cautela. Eu sou ruim, mas peguei platina pra caralho já. E você não pegou nenhuma platina ainda, né, ô Birkin? Seu viado. Ah, meu irmão! Olha isso, cara! Eu reapareci lá atrás! Pra pegar a pedra nessa fase tem que. Pra pegar a pedra nessa fase tem que voltar, cara. E a câmera não ajuda. A câmera não ajuda em nada. Platina no de Play 1 não tem. Como, quem foi que te disse que não tem platina no Crash de Play 1, cara? Quem foi que te disse isso, cara? Tem que ser noob, viado.
No Crash 3 tem platina sim, cara. Você tá falando besteira aí. No Crash 3 tem platina sim. Vou voltar para pegar as caixas que eu deixei lá atrás. Jogar com cuidado aqui para aquele desgraçado não. A câmera não acompanha, cara. O problema é esse. Não muda nada, Birkin. Se tiver ninguém assistindo, vou deixar a live ligada, não tô nem aí. Mesmo que não tenha ninguém assistindo. Acho que não tem faixa mais aqui pra trás não, hein? Ou tem? Nossa porra, meu irmão! Porra, cara, o cara vem aparecer quando já tá em cima, já. Só mês que vem. Merda de pedra desgraçada dessa fase. A câmera não acompanha. Vem, filho da puta, vem. Vadio. Cadê? Porra, tinha caixa ainda. Pariu. É, eu espero que passe rápido. Vamos pegar esse cabeça de pomba. Esse cabeça de rola aqui. Ó, que filho da puta, já morreu. De novo, meu irmão. Sai do ovo aí, seu filho da puta. Eita! Quase que eu...
Mas cuidado com aquele filho da puta. É, beleza. Aqui não tem mais nada. Ah, mano, que filho da puta, cara! Que nojo dessa câmera, meu irmão. Essa câmera voltando. Tô ligado que mês que vem já é outubro. Pega esse vagabundo aqui. É, não tem mais nada pra cá não. Vou embora. Vai, dinossauro desgraçado. Corre rápido. E aí, Vitor Boiola? Esse canal aqui é muito paia fazer live no canal secundário, porque não dá ninguém assistindo. Tá ninguém assistindo o canal secundário. Olha que câmera lixo, mano. Vai! Vai, filho de corno! Porra, eu vou correndo agora nessa merda, não quero saber não. Vou correndo rápido agora, que se foda. Essa merda dessa caixa da minha frente. Ah, cara, que mentira, meu irmão. Puta que pariu. Vai morrer não, viado! Porra! Puta que pariu! Olha que mentira! Tomar no cu, meu irmão. Dá o cu, mano.
Olha, cara. De novo, toda a vida no mesmo lugar. Tomar no teu cu, William. Vai, filho de rapariga. Aqui eu já limpei. Aqui é da água, eu não quero ir. Aqui, ó, acabei de limpar. Aqui eu também não quero ir agora. Aqui eu já limpei. Já zerei já, Vitinho. Já zerei, eu tô só tentando pegar os 105%. Falta zerar 105%. Tem que pegar as platinas ainda. Primeiro pegar as pedras aqui, depois eu pego a platina. Essa fase aqui é mais tranquila. Já tô com 59%. Bônus aqui.
Sai, sai, caralho! Porra, meu irmão. Porra, mano. Isso, me empurra mesmo. Vai, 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 vai. Porra, rapariga. Eu vou comer teu cu, meu cu não, você não vai comer meu cu. Vou comer sim, sua vagabunda, vou. Fica quieto aí, senão eu te mato, hein? Fica quieto aí, senão eu te mato, viu, safado? Ah, velho. Fiz merda aqui. Vou pegar a vida aqui. Porra. De novo. Ah, de novo. Apertei. O Vitinho é boiola. O Vitinho é boiola. O Vitinho é boiola. O Vitinho é boiola.
Nossa, cara, ai se fuder. Eita porra, eu caí no buraco. Nossa, que foi que eu fiz? Porra. Nossa, vai, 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 vai. Filha da puta, fecha na minha cara. Dá platina nessa porra aqui agora. Vai, vai, escroto. Vai, rapariga. Sai da frente, cuzão. Não dá mais não. Tem que ter as máscaras aqui nessa parte. Valeu, Rezende. Pelo dislike.
Porra, meu irmão, passando direto da caixa. Agora você já pode enfiar o dedo no próprio cu e cheirar, resenha. Cala a boca, mãe desgraçada. Vai, vai, porra, corre. Sai da frente, cara. Vai, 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 vai. Pô, não vai dar tempo não. Pô, deu. Acho que deu. Platina, meu irmão. Dezenove meia dois, pegar a platina aqui. Merda saindo do meu rabo. Isso, viado. Queima o rabo aí mesmo. Isso. Quebra as caixas não. Porra!
filho da. Cacete, meu irmão. Vai. Essa fase é desgraçada. Sai da frente, porra! Opa! Merda! Quebra essa porra dessa caixa! Vai, porra! What the hell, man? But does it change? I'm sorry, man. Metal vs. metalcore. I can't understand what the hell are you saying, man? I'm sorry for my bad English. Puta que pariu! Death Metal vs Metalcore. I'm from Brazil, man. I can't understand what the fuck are you saying. What the hell did you use Alucard?
In your profile photo, man. What the hell, man? That's Alucard. Isso, filho da puta. Isso. Isso. Assim mesmo. Porra! Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Puta que porra. Vai, filho da puta! Isso! Porra! Vai. Opa.
Porra! Oh, buceta. Porra.